Foi a primeira vez que o atacante Viola enfrentou o ex-time, o Palmeiras, e deu trabalho no primeiro tempo. Olha o levantamento para Viola, o Argel, Argel para Viola! Se Viola passa perto, Élder acerta. Ele chuta forte, a bola desvia em Roque Júnior e entra. 1 a 0 Santos. Do Santos! Tive a felicidade de bater bem na bola, desviou e graças a Deus ela entrou. O terceiro gol de Élder com a camisa do Santos não garantiu a vitória. Logo no início do segundo tempo, o Palmeiras foi pro ataque. O empate começa no chute de Pedrinho. Zete rebate, Paulo Nunes cruza da esquerda e Oséias marca de cabeça. 1 a 1. Desentendimento na área do Santos. O Almir desentende-se com Narciso e Kleber acabam expulsos. Mas o placar não muda. Santos e Palmeiras decidem sábado na Vila Belmiro quem vai à final da Copa do Brasil. Ao Santos basta não tomar gols para se classificar. Duas equipes iguais, você não pode ter favoritismo aonde jogar. Palmeiras tem condições e já mostrou, já foi em outros locais jogar com equipes também muito boas e conseguiu os resultados.